Olá pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, estou iniciando mais um vídeo aqui pro canal. E no vídeo de hoje, pessoal, eu vou mostrar pra vocês meu esposo fazendo a fogueira, a primeira fogueira do mês. A fogueira de Santo Antônio, que vai ser amanhã. Hoje é domingo, amanhã é segunda, dia 12, dia dos namorados. E pessoal, eu vou compartilhar aqui com vocês o jeito que a gente faz as fogueiras. Espero que vocês gostem, né? E vamos lá, pessoal, vamos fazer a fogueira. Pra isso eu vou botar um. Pega um batidinho aí, negócio de cintura. Segura, rapaz. Vou borrar ele também de mato. Vai dar pra aqui já? Calma aí que eu vou pegar, certo? Tá ajudando você. Tá bom. Papai. O famosinho ajudar, né? Vai fazer uma fogueira com tu. Tá bom, papai, de pau. Essa faca é muito grande, a gente for vir se cantar pra faca. Não, que eu não mexe nada não, viu? Você não. A formiga me pegou aqui. Tem formiga, viu? Lá. Vou botar cheio de formiga, viu? Se nós pegou. Ixi, tem formiga. Dá aqui me ajudando. Me ajudando a fazer raiva. Eu tô ajudando, eu tô trabalhando. Trabalhando mesmo. E tem muita formiga, é esse. Cadê ela? Formiga preta ali. É uma boca de sangue. Eu não sei. Não é mato seco. Vai pegar melhor. Ele pega mais seco. Pega melhor. Mãe vai fazer uma promessa. Essa Antônio. Santo Antônio. É, eu tô fazendo logo hoje. Engraçado. Ajeitando um pouquinho, né? Pega uma arma seca. Bota em cima. Pessoal, vocês viram meu esposo colocando dois pau do lado do outro. E colocando a linha no meio. A gente coloca esses pau do lado pra quando estiver pegando fogo,
a lenha não sai do lugar. E quem passou ali agora foi minha cunhada de bicicleta. Kimberly tá na casa da avó dela. E meu esposo tá ali fazendo, pessoal, a fogueira, né? A gente coloca aquele pau do lado pra que quando vai acender o fogo, a lenha não cai. Eu sei que os paus vão queimar, né? Seria melhor ferro. Mas nós colocamos os paus queimam junto com os outros. Aí quando ele já tá se formando carvão, ela cai. E eu vou estar mostrando pra vocês aqui agora. Ele tá finalizando ali de fazer a fogueirinha. Eu vou mostrar pra vocês. Aí, pessoal, tá meio escuro o vídeo. Já são tardezinha já, ó, o sol. Já tá se pondo, como o céu tá maravilhoso hoje. Muito lindo. Aí o sol já tá se pondo já. Já são 5 e pouco da tarde. E, pessoal, como eu disse pra vocês, né? A gente coloca os pauzinhos do lado, ó. É a tradição da gente fazer todos os anos. E colocar as linhas assim, ó. Aí fica tudo certinho, tudo juntinho e não cai. Só cai quando os paus queimar. Mas queima rápido, são pau seco, né? São madeira seca. E no instante queima. A gente vai estar acendendo só amanhã, né? Que é amanhã que é dia de Santo Antônio, dia das fogueiras, que a gente comemora aqui. Então a gente vai acender só amanhã à noite. Aí meu esposo já tá fazendo hoje, porque amanhã ele vai trabalhar o dia todo e não tem tempo de fazer, né? Ele chega mais de 5 horas da tarde, fica muito corrido. Aí já tá adiantando hoje. E se caso amanhã chova, amanhã a gente cobre ela. Mas é assim, pessoal, que a gente faz. A fogueira daqui, né? Fica muito bonita. Aí quando terminar, é só varrer pra dentro e queima tudo de uma vez. Fica tudo queimado. É muito bom, pessoal, que a gente comemora todos os anos. As 3 fogueiras, né? De Santo Antônio, São João e São Pedro. Já falei pra vocês no vídeo anterior. E todos os anos a gente comemora. Aí na fogueira de São João, pessoal, a gente vai estar fazendo uma pamonhada, se Deus quiser. E vou estar mostrando pra vocês. Já peço a vocês que não for inscrito, já se inscreve, já ativa o sininho de notificações, né? Pra vocês não perderem nada dos próximos vídeos. Eu vou estar fazendo aí uma pamonhada, se Deus quiser, dia 23 do São João. Então, já fica ligadinho aí, pessoal, pra vocês não perderem nada. E não perder nós fazendo a pamonha. Pamonha, canjica, essas coisas, né? Comida de milho. Pronto. E ficar assim, pessoal, ó, bem feitinha. Bem organizadinha também, pra não tá caindo nenhum pau, ó. Esses dois pau que tem dos lados, segura os pau tudinho, né? E quando for queimando, queima tudo de uma vez. Aí quando for amanhã, pessoal, amanhã, quando a gente for acender ela à noite, eu mostro pra vocês também. E ficou assim, ó. Ficou muito bom. Conta para cá tá vindo. E só uma fumaça também por causa daqueles lixos aí. Oi. Não vai não, o fogo não. Você tropica, deu um início. Você tropicar e cai bem longe, viu? Ah não, pode ser tropicar, deu um início. Ela cai bastante. Ó, pessoal, como ficou aqui nossa fogueira, ficou muito boa. No instante pegou o fogo. Tá aí, bem alto. Uma coisa muito linda. A tradição da gente aqui tá fazendo
Todos os anos a gente faz. E essa é a nossa fogueirinha de Santo Antônio, né? A primeira fogueira. Hoje é dia dos namorados. Então, feliz dia dos namorados a todos vocês. E fiquem aí com essa imagem maravilhosa da nossa fogueira de Santo Antônio. A gente apaga as luzes aqui, fica só apreciando a beleza da fogueira. Kemily tá aqui, meu esposo também tá aqui. Muito linda mesmo. Olha, Perfeita. Fogo azul ali, ó. Mostra ali. Não dá pra ver, né? Vai não. Tá não. Fogo azul, bicho. Nunca vi, né? Coisa linda, vem ver, olha. Olha, bem azulzinho. Aonde? Ali, vai não, tá aqui. Olha, bem azulzinho. Vai. Bonito aqui. Eu fico batendo lá. Eu tô batendo lá. Tá pegando fogo. Minha diga lá. Pequenininho. Então, pessoal, vocês viram a gente fazendo a fogueira ontem. Hoje é segunda. Boa noite a todos, pessoal. Vocês viram a gente fazendo a fogueira ontem, né? Aí mostrei agora meu esposo acendendo e ela pegando. Ficou muito linda a nossa fogueira, nossa primeira fogueira do mês, né? A fogueira de Santo Antônio. Só pra vocês verem, ó. O fogaréu que tá bem alto. Mas, pessoal, é uma fogueira pequena. Como vocês viram lá no vídeo, a gente não faz fogueira grande, né? E também tá bem distante de casa, né? Tá lá perto da cancela, tá longe. Não é à toa que eu tô aqui na arinha, né? Kemily tá por ali, meu esposo também. Estamos aqui apreciando a beleza do fogo. É muito linda assim. E, pessoal, esse foi mais um vídeo. Espero que vocês gostem. E peço a quem não for inscrito, se inscrevam. Compartilhe também. E ative o sino de notificações, né? Pra você não estar perdendo nada dos nossos vídeos. E, pessoal, se Deus quiser, em São João, na próxima fogueira, dia 23, a gente vai estar fazendo uma pamonhada. Vai estar fazendo canjica também. Vou compartilhar aqui com vocês. Espero que vocês tenham gostado, pessoal, desse vídeo. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Né, Kemily? Diga tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Diga feliz dia dos namorados. Feliz namorado. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau.